Quando seu amigo chega em você e diz: Fulano disse que vai vir aqui e vai te arrebentar e te quebrar todo. Você: Pois sim, ai que medo, estou morrendo. O fulano veio. Agora vai ver. Ah, não, era só uma brincadeirinha, não. Ai, por favor, não, era uma brincadeirinha. A pista é do demônio, você vai ver só. Vai ver.